Fala, meus amigos, Alexandre Lepes aqui do canal Pronto para o Jogo, dando continuidade à nossa cobertura de Iceborne. Depois de muitos pedidos aí da galera, resolvi trazer para vocês aí algumas builds de Longsword, tá? De espada longa, para o início do Master Rank aí. E builds bem adaptativas também, como as demais que a gente já postou no canal, né? Charge Blade e também Insect Glaive. Se você não viu, dê um confere, beleza? Lembra vocês que está rolando sorteio aí no canal da versão Master Edition de Monster Hunter World e também The Legend of Zelda Link's Awakening. Quem quiser concorrer é só conferir o primeiro link na descrição. Dito isso, galera, vamos então às builds. Vamos lá então, galera. A primeira build que eu vou mostrar, ela já foi pensada bem para o início do jogo mesmo. Você vai ter bastante problema com gelo. E para evitar esse dano de gelo, né, que detona a sua estamina, você vai notar aí que a defesa de gelo já está em 21. A gente precisa ter uma defesa pelo menos 20 para já evitar esse tipo de dano, tá? Então, eu pensei a build para ter essa defesa. Tenha isso em mente, beleza? Então, vocês vão notar aqui que a gente vai ter armadura óssea. Você pega bem fácil aí, pegando ossos no início do jogo. Basicamente, você vai ter que matar o Biotodos, que é o primeiro monstro de Iceborne. O Barrote aí também, que é tranquilo, né? Já é um monstro antigo. Você vai enfrentar nas opcionais, depois pode abrir investigação dele também para fazer as botas. E aí, vamos para as skills, como ficaram, né? Então, reforço de ataque está no nível 4. Ganha um bônus de 5% de afinidade. Olho crítico está no nível 4, exploração de fraqueza no nível 3, vai nos aumentar o nosso dano, né, quando a gente acertar a parte fracas dos monstros. Reforço de vida no nível 3, já que no início de Iceborne alguns monstros podem te causar problemas, então a gente coloca o reforço de vida no máximo. Resistência a gelo 3, para a gente chegar nessa defesa 20. Reforço crítico no nível 3 para aumentar ainda mais o nosso dano quando a gente acertar as partes fracas dos monstros, tá? Já vai tirar 40% a mais quando você acertar, graças ao reforço crítico 3. Artesanato para manter a nossa espada longa o máximo que for possível aí na afiação branca, tá? Então deu para colocar só 3 de artesanato nessa build aqui em específico. Resistência de atordoamento nível 2, já que alguns monstros podem te causar problemas, tá? Te atordoando, e aí no segundo golpe costumam te matar nesse início de Master Rank, tá? Tampões 1 veio de uma das partes e reforço elemental para aumentar ainda mais o nosso ataque base, já que estamos usando uma arma que não tem elemento. Beleza? Então essa build aqui, ela já quebra um baita galho nesse início de jogo. Vamos dar uma olhada aqui nos adornos dela. E aí, ó, ela já é adaptativa também. Então, você pode vir aqui trocar essas joias de resistência de gelo se você for enfrentar algum monstro que não te causa problema de gelo, né? Sei lá, você pode colocar aqui resistência a sangramento, a sono, a paralisia, a veneno, a explosão, entre outros, tá? E ou você pode ainda bombar mais a questão do ataque ou olho crítico. Vai depender do seu estilo de gameplay aí. Você pode fechar a resistência a atordoamento também. Então, esses três slots aqui te dão essa liberdade, dependendo do monstro que você vai enfrentar. Beleza? E essa arma aqui é uma arma já do jogo base. Agora a gente vai para a segunda build. Essa segunda build aqui é quando você já craftou um pouco mais, tá? Então, avançou um pouquinho mais. Ela também ainda foi pensada para você evitar dano de gelo. Sua defesa de gelo está no nível 20, tá? E o que mudou aqui, a gente está com olho crítico nível 5. Resistência de gelo 3, artesanato 3. Então, o que mudou aqui é a nossa arma, principalmente. Estamos usando o Presofídio Rubrum, que é uma arma da árvore do Tobi Kadashi Viper, tá? Que é o novo Tobi Kadashi.
E essa arma aqui, ela tem fiação branca, ó. Ela já tem um dano muito maior, tem afinidade 15%. Ela tem elemento paralisia, né? Status paralisia, no caso. Beleza? E aí a gente colocou dois ali de ataque de paralisia que já ajuda pra caramba, galera. Ajuda demais, tá? Dependendo dos monstros aí, você já consegue paralisar e ganha uma baita vantagem enquanto luta. Então essas aí são as joias, basicamente. Essa de olho crítico a gente ganha logo no início do jogo. Bem tranquilo. Força de ataque a Capcom já deu de presente também. E as demais joias aí, bem tranquilas, tá? E dá pra melhorar essa build aqui, porque se vocês notarem aqui, ó, conforme você avança, você vai ganhar, se eu não me engano, depois que você passa o Bariote, você vai ganhar essa joia aqui, ó, resistência de gelo nível 4, que já dá 2 níveis. Então, se você usar essa aqui, você já ganha mais um slot livre aqui pra melhorar a build, tá? Aí você pode aumentar ataque de paralisia, você pode colocar mais olho crítico aí, por exemplo, para aumentar a afinidade, tá? Então, avançando no jogo já dá para ir bombando mais essa build, beleza? Então essa aqui é a nossa segunda build, já mudando a arma. Depois que você já conseguiu craftar, já fica mais interessante. E para finalizar a terceira build, eu fiz uma variação dessa com a arma, só que agora te dando a liberdade também para trocar algumas joias, se adaptar a alguns monstros, tá? Vamos lá. Então essa terceira build aqui, ela não foi pensada para manter a defesa de gelo no 20, tá? Ela foi pensada para te dar liberdade de enfrentar outros monstros. Ela ficou com reforço de ataque 4, olho crítico 4. Eu dei um exemplo ali, ó, você vai enfrentar um monstro que causa sangramento, então você vai ter 3 de sangramento, tá vendo? Proteção. Reforço de vida no 3, exploração de fraqueza 3, artesanato. E as demais bem parecidas, né? E ainda temos 2 níveis de reforço crítico. Então o que muda aqui nessa build, basicamente é essa liberdade que você vai ter aí para mexer nessa parte de resistência a algum monstro específico, tá? Se você quiser não colocar resistência, você pode colocar aí mais reforço crítico, por exemplo. Pode bombar mais o olho crítico ali, né? Para aumentar ainda mais a afinidade. Aí vai do seu gameplay, tá? Mas ela é bem adaptativa, vai te dar outras possibilidades aí. Se você quiser colocar resistência a certos monstros, já vai ter espaço na build para tal. Beleza, galera? Então essas são as builds aí para ajudar vocês nesse início de Master Rank. Bastante adaptativa, beleza? Espero que vocês tenham gostado aí. Deixe aí nos comentários se essa build vai ajudar vocês. Vou deixar um breve gameplay aí, mostrando um pouquinho delas em ação, tá? E é isso, galera.
Para continuar acompanhando o conteúdo de Monster Hunter, The Legend of Zelda e outras coisas do mundo dos games, se inscreva aí no canal, assine o sininho das notificações para poder receber a notificação de novos vídeos. Eu vou ficando por aqui, espero ver vocês nos próximos vídeos, um forte abraço, valeu e fui!